punido! Thank you.
Por que eu vim pra cá? Eu devia ter ido correndo pra casa. Pra você, Anya. Sure.
Wirklich? Blaskovic! Sério? Você quer me amar e valorizar até que a morte nos separe? Me deixo. Gostaria de beijar a noiva agora? Mas não antes do casamento. Schicken wir ihn schlafen. Jawohl. Preciso que descanse agora. Enquanto eu preparo a cerimônia. Eu só sou um grande vilão da história. Não, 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 não! Estou dizendo, você não vai me negar acesso ao meu cliente. Tá vendo isso? Leia! Eu tenho direito de conversar com meu cliente em privacidade absoluta. Quer que eu chame o juiz? Amanhã você vai ter que procurar outro emprego, tá ouvindo? Agora você me deixa entrar pra ver o meu cliente ou quer pagar pra ver? Oh! O que é isso? Tira o capuz dele! Chinel, filha da puta! Tora! Oh, como é que ele vai falar comigo com essa mordaça na boca? Não é problema meu, ela fica. Meu Jesus! Nos dê alguma privacidade, por favor! Você tá um lixo, cara. Porra! Tá mais pra lá do que pra cá, sério. Sua aparência não tá boa. Enfim, presta atenção. Seu julgamento é daqui umas semanas e depois você vai ser executado e toda a farsa vai ser transmitida para cada sala do planeta. Então, em vez de deixar essa merda toda acontecer, vamos tirar você daqui agora. É um plano meio arriscado, mas a segurança à sua volta é de outro mundo. Então é a nossa única chance. Certo? Digo... Os sacrifícios que tive que fazer pra chegar a você e eu sou seu advogado, porra! Isso me deixou puto. Ei, vou fazer o seguinte. Eu faço de conta que você me atacou e quando o porco do guarda entrar procurando por você, eu chego por trás dele e enfio isso daqui na base do crânio dele. Eu pego as chaves e a arma dele e levo você direto pro elevador lá fora. Estouro os nazistas que aparecerem. Vamos direto pra garagem onde Bombate... Anya e os outros estão esperando no carro de fuga. Certo. Tá pronto? Vamos colocar o pé na estrada. Porra! Dói demais! Você não faz ideia. Vamos tirar essa mordaça de você. Certo. Quando a gente chegar na rua, vai ter perseguições de carros e balas voando. Eles têm tanques lá fora, cara. Mas temos umas cartas na manga. Se chegarmos lá, vamos conseguir. A parte difícil é descer até a garagem. Ei! Ajuda! Ajuda! Abre a porta! Ele me atacou, cara! Ele quebrou meu nariz e saiu por aquela porta! Bem ali! A porra do Billy terrível! Ele está solta! Pra trás! E ele teve ajuda! Eles vieram direto por aquela porta e fugiram com ele! Foram alienígenas, cara! Schnitt! Gott! Zimmermann! Sie haben Talent. Sie sollten zum Film gehen. Bei Helene vorsprechen. Guter Schuss, General. Der zuckt noch. Idiota. Er
Ele já era um homem morto, desde que entrou no prédio. Tapfere, kleiner Liebling, ich bin dein und du bist mein Liebling, so lieblich. Abra a boca. Abra. Abra. Isso mesmo. Como é o sabor? Como é o sabor da pólvora, da bala que matou seu amigo? O que sente? Você adora o sabor? Ah! Está ouvindo? São os meus reforços. Avançando. Nos seus amigos na garagem. Você é inteligente. Que vão descer lá agora para participar da brincadeira. Anya, minha família. Passam-se semanas ou mais. Sinto meu corpo se esvanecendo. Rezo pelo fim. Roubo, destruição de propriedade pública e privada, auxílio ao inimigo, tortura, terrorismo, incluindo nuclear, doméstico e no estrangeiro, e alta traição por assassinatos horrendos na casa dos milhares. Você foi considerado culpado, Sr. William Joseph Blazkowicz. É raro, mesmo para um homem em minha profissão, ficar cara a cara com o verdadeiro mal. E eu sofro com o fato de que a pena máxima a qual posso condená-lo seja algo trivial como a morte. Morte, Sr. Blazkowicz! Nada além de uma morte pura e rápida. Oficial,